É isso aí, galera, estamos direto à Queda Livre. Fiquei sabendo que a Priscila vai se jogar do avião. E a Priscila, essa mulher aqui. E aí, Pri, tudo bem? Tudo bem, sim. Vamos se jogar do avião? Bora. Tá vestida pra isso? Com certeza. E quem tá com você nessa balada aí? Conta pra nós. Aê, moleque. Comprei de presente pra ele. Mandou bem demais, vai ter que se jogar. Mas tá muito nervosa ou não? Tá tranquila? Pouquinho. Deixa eu ver essa mão, tá tremendo. Suando. Ah, mas tá tremendo mesmo, não tem nem tremer a câmera, hein? Mostra aqui, ó, de lá pra cá. Vamos ver se você aprendeu a fazer a posição de queda livre. Deita de barriga aqui. Sim. Mão no seu equipamento, cabeça pra trás, sai do avião, pé no bumbum. Aí, bate no braço, abre os braços. E o sorrisão, pé no bumbum, salto inteiro e sorrindo pra aqui, câmera. Né? Aê, aprovadíssima. Bora lá! Sensacional, recomenda. Super. É o primeiro de muitos? Talvez. Talvez. E você curtiu? Muito bom, melhor sensação. Aê, parabéns então, sejam bem-vindos e volte mais vezes com a gente, tá bom? Queda livre, parabéns, Pri. Aê. Não tem nem como explicar o que, que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando, é maravilhoso e eu pularia de novo. Cara. Parar aqui não. Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensei, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.